Shout out to all the Indigo Green Brazil. Shout out to you guys. I'm here for the first time in Sao Paulo for the Amateur Olympia. It's yours here. Check it out. What's up, guys? Flexi with you. My first time in Brazil. It's crazy. I can't thank everybody enough. Looking forward to seeing everybody today, tomorrow, and I'll be back in the future. Fala galera do Integral TV, hoje estou aqui com meu parceiro GG Rocha, Mensch Pro, e a gente vai cobrir o Mr. Olympia Amador. Isso aí, hoje é dia de prestigiar a categoria Mensch Physique aqui nesse evento top. E a gente vai lá, backstage, atletas, conversar com atletas, vai ser sensacional. Vamos que vamos. Vamos aí, galera, e vamos lá. Fala, rapaziada, chegamos aqui agora no backstage. O evento tá bombando, hein, Diogão? É isso aí, meu. Agora a gente vai buscar algumas pessoas pra entrevistar. Tem um atleta que exatamente tá bombando, já foi campeão no Boston Combos e é um dos favoritos pra ganhar o título hoje. Hoje aqui. É isso aí. A gente vai colar nele e outros atletas também pra mostrar o nível dessa competição, que tá top. Já, hein? Já vocês vão saber quem é. Vamos lá. É esse aqui mesmo. Esse cara esse que a gente tá se referindo aqui. A gente tá se referindo. Pedro Lima, Pedro se apresenta Lima aí pra galera do Integral TV. Fala galera, Pedro Lima na área, tô aqui com dois Mensch Physique Pro Inspiração. GG Rocha, Diogão, cara, o melhor Mensch Physique do Brasil, esse aqui. Cara, a gente compete junto em 2016, desde né? Desde 2016, é. 2016 junto. E aí, sua expectativa pra essa competição? Será que o Pro Card vem agora, irmão? Vai ter que ir. Tem que vir, né? O trabalho foi feito, é bem desgastante. Eu tive praticamente 10 semanas aí da moça de pontas pra cá pra pôr volume, né? Pôr volume no shape, porque estética na NFC não basta. Sim. Tem que ter volume, então é isso, a gente botou 5 quilos agora. Você já tem uma linha privilegiada, né? Apesar de você ser da classe mais alta, você tem uma cintura muito fina, tem os outros lados, a dorsal muito boa. Então, exatamente. Normalmente o cara quando é muito alto, pra você ficar simétrico é complicado. Ele consegue manter uma linha de shape muito boa, sem ser muito longilíneo e tal. E é, apresenta-se bem pra caralho no palco, né não, Pedro? É importante lembrar também que você já levou esse ano aí, campeonato grande, né? É, graças a Deus eu estrei, na verdade, depois que eu virei pro pela Elite Pro, eu resolvi ir atrás do Pro Card na NPC. E claro, fui competir na Novaes, na Muscle Contest, em agosto agora, fui campeão overall. E fui pra Sênior também, fui campeão. O overall da Sênior não veio, mas quem sabe não vem agora, né? Quero saber qual é a suplementação que tá mantendo o shape aí. Ah, Integral Médico. Ah, né? É importante lembrar também que a Integral tá ajudando o Pedrão a vir pra cá, pra competição. Tá dando total suporte pra ele. E é isso aí, galera. O moleque merece tá junto com a gente. Tá com apoio regional, né? Integral. O regional é de onde Integral é o Médica. Apoio Integral? Piauí. Piauí aí, ó. Aqui Integral Médica do Piauí, dando o maior suporte a Pedrão, que com certeza é um dos fortes candidatos a levar essa noite aqui, hein? Isso aí, galera. Vamos acompanhar o Pedrão. Tamo junto. Parabéns pelo shape. Já tá na hora de subir, a gente vai estar filmando lá você. Parabéns, cara. Irmão. Deus abençoe. Que a gente tá aqui, o atleta Made in Bahia, Gil Batista. O que você tá esperando desse campeonato, irmão? Eu tô esperando subir bem. Eu vou subir, graças a Deus. Estou na expectativa aí de mostrar o meu melhor nesse palco. E é um sonho estar aqui, né? É um atleta que já tá mandando muito bem no cenário nacional. Qual foi a sua última colocação em competição agora? Fui na Copa Overall há 2 semanas atrás. Fui overall, graças a Deus. Campeão. Tá mandando bem demais. Mostra um pouquinho do shape aí pra galera. Os direitos da justiça. O primeiro de
por aqui, ó. Se fosse competir era junto. E aí, 20 quilos a menos. Esse cara já passou medo, mano. Imagina, competindo amador do lado do chão. Segura o shape dele aí. Rolando com meninos aqui, a gente vai longe, pegando dica. Aqui também é made in Bahia, vai competir agora no Mr. Olímpia. O que, é que você está esperando dessa competição, velho? Mas eu tô impressionado e muito feliz com o que eu vi aqui, porque o nível do Brasil realmente e a estrutura, o que o fisiculturismo está se tornando no Brasil, tá realmente de parabéns os apoiadores, a Muscle Contest, os organizadores do Mr. Olímpia, que são da Muscle Contest também. Meus parabéns, realmente, o nível que vocês estão trazendo o fisiculturismo no Brasil é o que a gente jamais esperava, pelo menos para os próximos 10 anos. Atleta pra caralho! Muito atleta, um nível fenomenal, fenomenal. E o nível é muito alto, não é só muito atleta. Muito atleta, boa. A questão é assim, é muito atleta, mas muito atleta bom de verdade. Eu vejo muita cara. O Brasil bom, tá se tornando referência em nível de atletas de alto nível, né? Tá um negócio de ter pessoas como vocês que mostram, porque quando a gente começou, eu sou amigo de Jeder. A gente é amigo pessoal, irmão, da Bahia. Tem 15 anos, a gente tem 15 anos de amizade. A gente começou com 13 anos a treinar. Quando a gente começou, a gente não tinha informação de nada, nenhum tipo de informação. E hoje a informação é pura, as pessoas fazem questão de mostrar a Integral, por exemplo. Eu admiro o canal que ela tem no YouTube, porque através daquele canal ela mostra que as coisas podem ser acessível a todos. O esporte pode ser sim saudável e eu quero convidar você para vir conhecer o nosso esporte. Esse é o meu... que vamos que vamos, o shape está em cima, expectativas são as melhores para esse evento que está sendo sensacional aqui e aí Tuzão vai brilhar com certeza. E eu digo mais, você pode, você sabe como é minha vida, eu sou empresário, minha vida não tem nada a ver com o ramo do fisiculturismo, mas é você se abdicar de alguns pequenos desejos no dia a dia por uma prioridade. Então você consegue acordar um pouquinho mais cedo, ir na academia, na hora de comer você comer sua marmitinha. Então dá sim, se você quer, você consegue. Mentalidade de campeão, esse cara já tem. E é um dos favoritos pra hoje. Valeu, irmão. Valeu, irmão. Deus abençoe. Chama na marreta. Ai, sim. Agora com dois caras também que com certeza vão mostrar um trabalho muito bem feito que por coincidência foi de nosso Diogão aqui, ó. Fala aí, Diogo. É isso aí, rapaziada. Guto Ribeiro, Jonas Moura, dois atletas excelentes que já foram campeões do último Muscle Contest. Fala aí, galera, o que vocês estão esperando nessa competição? Foi uma competição muito boa, assim, sofrida. Assim, uma competição que gastei muito meu condicionamento e estou me sentindo preparado. 313. E vou tentar fazer o máximo possível aí para brigar mais para outro título. É isso aí, Gutão. Dois pés para o Elge. Vim para brigar feio aqui pelo título do Mr. Olímpia. Me preparei muito bem, tive uma evolução muito grande com o meu treinador Diogo. E eu tô aí para brigar. A expectativa tá grande, são três Procards aí, o que você acha? É, eu quero sair com o meu, cara. Moleque, é isso aí, sangue no olho, pô. Costas para o juiz. Vamos embora aí, brigar por esse Procard aí. É isso aí, rapaziada, o nível tá alto demais, como vocês podem ver. A galera vai brigar lá em cima, tamo junto. Começando aqui com o Diogo, que o nível do Brasil tá surpreendente, hein, irmão? A gente acabou, a gente acabou de chegar, sentamos, vimos a primeira categoria e a gente já viu os caras com um físico absurdo aqui. O nível tá muito bom. A primeira categoria já tem cara pra ser overall aqui, com certeza. E a gente vai ver isso em todas as categorias. Let the flame fill the night, when we touch them we ignite. Let the flame fill the night, you and me light up the sky. Cause we are fire and we're burning. Won't put it out, even though we're hurting. Let the flame fill the night, when we touch them we ignite. We'll be right back.
the flame, fill the night. When we touch them, we ignite. Sensacional. A gente sabe que você batalhou muito por isso aqui e você sabe que é no tempo de Deus. E o tempo é hoje, irmão. Parabéns ao atleta mais novo profissional, Miss Physique. A gente tem o maior prazer em ter você junto com a gente na categoria profissional, beleza? Seja bem-vindo, cara. A ProLeague. Caralho. A gente sabe que essa emoção, então pode chorar. Profissional, caralho. Dá umas palavras pra gente aí, mano. Fala aí alguma coisa. Primeiro, antes de mais nada, agradecer a Deus por esse momento. É um momento assim ímpar na carreira de um atleta, competindo já há 4 anos, sempre buscando esse pico, esse momento da minha carreira. Agradecer muito a Integral Médica, que foi a minha grande patrocinadora desse campeonato. Sem ela, eu não estaria aqui hoje.
com a suplementação, com os custos da viagem. Eu moro num lugar que as coisas é um pouco difícil, mas graças a Deus eles acreditaram no meu trabalho, me deram a oportunidade de mostrar. Como todas as oportunidades da minha vida, eu sempre agarrei elas. Cara, eu só tenho a agradecer esses dois caras que estão aqui comigo hoje, que sempre foram pessoas que eu acompanhei o trabalho e me inspiram como Men's Physique. Diogo, obrigado. GG, obrigado, cara. Você merece, irmão. Parabéns, irmão. Parabéns mesmo. Obrigado. Parabéns, muito merecido. Agora tá junto com a gente, né, Pepe Pro Olímpico. E tenho certeza que não só isso, mas ele vai estar representando a gente no Olímpico. Com certeza. É questão de tempo só agora, hein? Valeu, Pedrão. Parabéns, irmão. Eu quero chamar no palco o atleta Pedro Lima. Ó, segura aí um monte de barra. Primeira coisa. Bom, Renatão, prazer. Primeira coisa, uma salva de palmas pro campeão overall do Mr. Olímpia Brasil na Men's Physique, Pedro Lima. Ontem ele ganhou tudo, campeão da categoria, campeão overall. Lembrando, pessoal, que a categoria Men's Physique é uma das mais difíceis, porque existem centenas de competidores. Na sua categoria devia ter quantos, Pedro? Mais de 200 atletas ontem. Mais de 200 atletas na categoria dele. Agora, Pedro, muito se conta de uma história de superação e muitas pessoas entram no esporte com condições. Qual foi a sua condição financeira para você entrar no esporte? Você vem de família rica, você tem boas condições, pagaram tudo para você, como é que foi? Na verdade, eu me considero nem de uma família alta nem baixa. Minha condição financeira hoje sou eu que me mantenho com o meu trabalho, com o meu suor, mas meus recursos financeiros para essa viagem foi muito limitado, né? Graças a Deus eu tive o apoio da Integral Médica para chegar até aqui. Da Integral Médica e várias pessoas que eu fiz uma rifona para estar aqui competindo, né? Eu fui para a Muscle Contest. Então, assim, as pessoas que me ajudaram não puderam me ajudar novamente. E essas pessoas me deram prêmios, que eu fiz um sorteio, uma rifa, levantei recurso financeiro para estar aqui hoje. Porque senão eu não estaria. Mas, assim, continuei minha preparação, não desisti, porque se fosse para desistir, ia ser de última hora, o jeito pronto para finalizar. Às vezes a gente reclama muito, mas a gente deve sair da cadeira e buscar o nosso sonho. Né? Só assim que você consegue atingir todos os seus objetivos, não é esperando as pessoas baterem na sua porta. É você recebendo um não, batendo nas portas das pessoas, insistindo que você vai chegar lá. Eu recebi muito não na minha vida, muito não mesmo, por poder ter desistido. Mas hoje, graças a Deus, depois de 5 anos competindo, 10 campeonatos, 10 títulos, hoje eu consegui ser overall e esse trocar de bem grande estilo e eu estou indo pro líder agora. Gente, o garoto tornou-se atleta pro no palco do Olímpia pela primeira vez no Brasil. Ele perdeu um card? Não. Ele reclamou porque ele não tinha dinheiro? Não. Ele fez uma rifa. Fez uma rifa. Ele foi no árbitro, humildemente, e falou pro árbitro: o que eu tenho que melhorar? Low back, parte baixa das costas. Ele focou a parte baixa das costas. Não reclamou nenhum dia. Fez 150%. Isso é o nosso esporte. Isso que transforma físico de um atleta, o que faz dele um campeão. E justamente por isso, justamente por esse exemplo que ele é de atleta, nós da Integral Médica, eu particularmente representando a marca, venho aqui diante de vocês oferecer o patrocínio da Integral Médica para ele como um atleta patrocinado. Ele merece ou não merece? Vamos mudar. Merece ou não merece, pessoal? Olha a história dele. Seja bem-vindo ao melhor time do Brasil. Você merece. Você fez por merecer isso. Seja bem-vindo à maior marca da América Latina. Porque essa marca acredita no esporte. Essa marca acredita em pessoas e atletas como Pedro Lima. Uma salva de palmas para eles, pessoal. Alô, Integral TV, cara, simplesmente entrei com o melhor time do Brasil, essa família que me recebeu de braços abertos. Eu só poderia agradecer essa oportunidade que está sendo me dada. Com certeza eu vou honrar essa vermelhinha aqui, porque agora é Integral Time. Tamo junto, galera. E o IFBB Pro Pedro Lima, nós. Obrigado, seja bem-vindo, viu?
E a gente tem muita esperança que você vai ter muito destaque no profissional. E a gente vai fazer o possível e o impossível aí pra te ajudar a chegar lá. Com certeza, vamos conversar, vamos trocar ideia. Eu só precisava, cara, desse apoio. Vamos junto agora, sabe, desse apoio. Agora você é integrar o time. Agora é outra história. E agora é pro. Obrigado, irmão. Let the flame fill the night. When we touch, then we ignite. Let the flame fill the night. You